Opa, opa! Hoje é dia de falar de um assunto amado por todos aí. Como encontrar a sua audiência? E eu também vou falar um pouquinho de uma outra alternativa para você que não consegue achar a sua. Opa, opa! Quem tá falando aqui é Yuri. E o papo de hoje é sobre esse assunto, né? Que é audiência ou então persona. Então você vai ouvir isso de várias formas por aí, mas é basicamente sobre isso que a gente vai falar aqui. Eu vou tentar quebrar esse vídeo aqui em algumas partes. A primeira é tentar te explicar o que que é isso. A segunda é falar sobre a importância disso. Terceira, eu vou falar sobre um possível erro que é muito natural ser cometido. Quarto, como encontrar a sua persona, entender quem é a sua audiência. E quinto, eu vou trazer também uma alternativa para você conseguir agir, né, de alguma forma sem necessariamente achar quem é a sua persona, saber quem é a sua audiência, tá bom? Para começar do começo, é importante que você entenda o que que é essa tal dessa persona. Basicamente, a persona ela é uma representação do seu cliente real, da pessoa que realmente está lá do outro lado, comprando o seu produto, usando o seu serviço e coisas nesse sentido. Então, para simplificar muito, quando você desenha, né, uma persona, você está pegando um cliente real, na verdade, o perfil dos seus clientes reais, né, das pessoas que realmente usam o seu serviço ou compram o seu produto, e transformando ele num guiazinho. E aí, o que vem acontecendo por aí, né? E é um segundo ponto já dessa conversa. Muita gente coloca isso como uma obrigatoriedade. Então é, nossa, você precisa saber quem é a sua persona, você precisa ter muito bem desenhado a persona. E mais do que isso, trazem como se fosse um modelinho, né? Tipo, essa aqui é a Jéssica, ela tem X anos, ela é mãe, tem cinco filhos, mora mais ou menos nessa região, ela faz isso, ela gosta desses filmes, etc, etc, etc. E eu quero trazer para cá um pouco do meu ponto de vista se isso é realmente necessário ou não. Bom, o primeiro ponto a se pensar é que é claro que ter essa informação ajuda muito no contato com essa pessoa. Então imagina um relacionamento, seja de amizade, seja amoroso. Se você entende quem é outra pessoa, o que que ela gosta, como ela reage às coisas que você fala, quais são os sonhos dela, o que que ela tá querendo na vida, quais os problemas que ela quer resolver. Se você consegue entender tudo isso, obviamente você consegue se comunicar muito melhor com essa pessoa, né? Tanto que a gente fala muito que o grande segredo de bons relacionamentos é o diálogo. Mas o que a gente está falando aqui, apesar de também ser um relacionamento, nesse caso comercial, né, de um negócio com pessoas, é muito mais difícil você entender quem é essa pessoa. Porque não é que você senta numa mesa do bar com o seu cliente, né, necessariamente, e faz todas essas perguntas e tem todas essas informações e depois consegue trabalhar com isso para melhorar a comunicação. Então o cenário é um pouquinho diferente do que a gente tem com relacionamento normal, seja de amizade, né, um relacionamento amoroso, mas a lógica por trás é a mesma. A importância de você saber quem é que está do outro lado conversando com você é você entender qual é a melhor forma de você se portar frente a essa pessoa. Mas qual é o grande ponto dessa história? Não é uma coisa necessária, não é uma regra do meu ponto de vista que você precise saber quem é a outra pessoa, né? Porque senão o que acontece, e eu já vi algumas vezes isso acontecer, é que você trava exatamente nesse ponto. Às vezes você tem uma ideia super legal, a gente vai falar um pouco mais sobre isso, mas você não consegue identificar muito bem quem é essa sua persona, e daí você trava, não faz nada, né? Tem aquela paralisia, vira uma estátua e não consegue agir só por não ter uma persona. Então, o que eu acho sobre isso é que, pô, é óbvio que é super legal e é muito bom quando você tem essa informação, mas se você não tem essa informação, tá tudo bem. Dá para agir da mesma forma. E mais para o final do vídeo, eu vou inclusive trazer aqui uma alternativa para você. E por que que eu tô falando tudo isso? Porque quando a gente segue essas regras, e principalmente no começo de um negócio, no começo de um projeto, a gente primeiro nem necessariamente tem muita gente do outro lado. Então, como é que eu vou entender essa pessoa, entender as dores dela, entender o que que ela está buscando com o meu produto, o que que ela está tentando resolver, se essa pessoa nem existe muito bem, né?
E aí o que acontece, que é um grande perigo no meio dessa história como um todo, é que a gente tende a construir essa persona porque alguém falou que é necessário e tem que ter, senão ferrou. A gente faz isso com base em hipóteses, em dados que não são reais, na nossa cabeça, né? Isso é um baita de um perigo, porque quando a gente faz isso, a gente começa a construir todo o nosso negócio, toda a nossa comunicação, indo para um caminho de uma pessoa que não é a representação do nosso cliente real, lembra? Se a persona é a representação de um cliente real e eu ainda não tenho esse cliente real e não sei muito bem como ele faz, por que que eu vou inventar uma coisa no meio do caminho só para facilitar esse processo e dar um check, né, no tem uma persona aqui no meu negócio? Então essa é uma armadilha que muita gente acaba caindo porque falaram que precisa ter uma persona, então eu vou lá, vou desenhar, vou hipotetizar, jogar minhas ideias aqui e criar minha persona aleatória e não real. E pra mim, de onde vem essa história de tem que ter uma persona, tem que ter uma persona e tudo mais? Lá no passado, como os negócios geralmente eram construídos, tá? As empresas, as marcas decidiam que iam fazer alguma coisa, um produto, um serviço, criavam aquilo, tipo, nossa, eu tenho aqui o melhor produto do mundo, e depois eles encontravam as pessoas que se adequavam para esse produto. Então, nesse processo como um todo, eles hipotetizavam essas pessoas para que minimamente eles conseguissem dar uma guia, né, uma guiada inicial. Mas hoje a gente já sabe que a melhor forma de construir negócios, de construir produtos e serviços é exatamente o caminho contrário. Então, ao invés de você, como negócio, como empresa, ter uma ideia maravilhosa e procurar alguém para vender, a gente faz o contrário. A gente tenta entender os problemas das pessoas, de grupos de pessoas do mundo, e através do nosso conhecimento a gente tenta solucionar alguns desses problemas e criar produtos e serviços para solucioná-los, né? Ou para minimizar alguns desses problemas. Bom, agora vamos para um outro cenário aqui. Vamos imaginar que você já tem clientes, que você já tem pessoas que consomem o seu produto e você precisa entender, né, e decifrar quem é essa pessoa que está ali do outro lado para que você possa melhorar todo o seu processo de comunicação, melhorar os seus produtos, a sua solução e tudo mais. Bom, como a persona é, de novo, uma representação do seu cliente real, você precisa entender quem é seu cliente. E eu vou passar aqui algumas formas que eu mesmo gosto de usar para tentar entender quem são essas pessoas, o que que elas pensam, o que que elas fazem. Quando a gente está falando de redes sociais, eu gosto muito de fazer um trabalho quase que de formiguinha, que é entrar no perfil das pessoas que seguem a marca para entender o que que essas pessoas fazem. Ali, muitas vezes, a gente começa a entender alguns padrões, a gente começa a ver alguns caminhos que podem ajudar a gente nessa definição da persona. Então, eu vou dar um exemplo extremamente prático. Dentro do The Marketing Hub, geralmente, quando as pessoas entram e começam a seguir o The Marketing Hub, eu stalkeio essas pessoas. Exatamente. Óbvio que não dá para ver todos os perfis, mas todos os perfis que são abertos, eu consigo minimamente entender quem é essa pessoa. Não é que eu vou ficar olhando todas as fotos e tal, mas principalmente ali a bio, né? Muitas vezes ali na bio, se a pessoa tem um negócio, ela coloca um link para esse negócio, ou então se ela faz alguma coisa, está fazendo uma faculdade, ela coloca, ela tende a colocar ali a formação dela, o que ela faz, com que ela trabalha. Então isso me ajuda bastante a entender quem é que está ali do outro lado. Uma segunda alternativa, claro, é a famosa pesquisa. E essa pesquisa eu gosto de pensar nela de duas formas, né? Existe a pesquisa que você pode fazer inclusive dentro das redes sociais, aproveitando as ferramentas que tem ali. Então o Instagram tem lá todas as enquetes, o próprio Telegram também tem isso, a comunidade no YouTube tem isso, então dá para você criar algumas perguntas para colher essas informações e tentar entender melhor quem é essa sua persona. Mas eu super recomendo também ter uma pesquisa fora desse ambiente. Por quê? Porque o ambiente das redes sociais, ele tem uma tendência dele. Então, se você perguntar no Instagram, por exemplo, você prefere Instagram ou YouTube? Tendencialmente, as pessoas vão preferir o Instagram. Então, a gente tem que tomar cuidado com esses vieses que podem apresentar de acordo com um determinado uso das ferramentas. Então, eu gosto sempre de tentar trazer uma pesquisa fora, né, daquele ambiente para conseguir entender um pouco mais de informações. E aí, essa pesquisa, principalmente, eu gosto de focar em clientes que já são ativos. Então, clientes que já tiveram algum serviço, clientes que já compraram algum produto, porque eles tendem a ter um pouquinho mais de abertura para parar e ir para um outro ambiente e fazer essa pesquisa, que também é super importante. E aí, com base nessas duas informações, você vai conseguir
lapidar um pouco melhor quem é essa sua persona, porque você tem de pessoas que, claro, já compraram o seu serviço, né, ou o seu produto, e pessoas que estão ali acompanhando o que você está falando, então que tem minimamente algum interesse no assunto que você vem trazendo. E uma outra coisa que você também pode fazer é entender quem são os outros personagens do seu mercado que fazem coisas semelhantes a que você faz, e você tentar entender o que, que essas pessoas também têm como persona. Então, fazer esse mesmo processo. Óbvio que você não vai conseguir fazer uma pesquisa necessariamente, mas você pode entender um pouquinho melhor quem são as pessoas que seguem esses determinados perfis, olhar, daquela stalkeadinha no perfil dessas pessoas e entender quem elas são, o que elas fazem e tudo mais. Isso pode te ajudar também a entender pelo menos a persona do mercado, porque aí você vai ter um pouco do que está olhando para você, né, a sua base de informação, mas você vai conseguir também aperfeiçoar com outros insights, com outros dados da base do mercado como um todo. E aí daqui você pode meio que usar aqueles modelinhos que você vai encontrar no Google da vida, mas eu acho que o mais importante é você conseguir tentar entender o que, que as pessoas estão tentando resolver com sua proposta de serviço, sua proposta de produto, né? Então acho que se você conseguir entender isso, você vai conseguir se comunicar super bem com ela já. E aí, como prometido lá no começo do vídeo, eu quero falar também de uma alternativa para essa tal dessa persona. Muitas vezes a gente não tem essa persona, é um negócio novo, ou a gente ainda não tem um número de dados suficiente para conseguir tomar alguma decisão, tirar alguma conclusão. Uma alternativa que você pode fazer é, ao invés de tentar encontrar quem são essas pessoas e decifrá-las, ou hipotetizar quem elas são, você pode focar num determinado problema que você resolve. Então, o seu produto, o seu serviço, quando você cria, né, você precisa focar ele para resolver alguma dor, resolver algum problema, né, suprir alguma necessidade. Se você já tem isso muito bem definido, você pode focar em comunicar isso que você está fazendo da melhor forma possível, e aí o que vai acontecer é o caminho inverso. Então você primeiro vai dizer, ah, eu resolvo esse determinado problema, é isso daqui que eu faço. As pessoas vão começar a te acompanhar porque você está resolvendo um determinado problema, então elas vão chegando em você, elas vão se conectando com aquilo que você está fazendo, com aquilo que você está oferecendo, e aí depois elas vão, obviamente, aumentando com o tempo, e aí com esses dados reais você pode fazer tudo o que a gente falou no passo anterior. Então você pode entrar em todas as pessoas que começam a seguir o seu perfil nas redes sociais, ou entrar no seu site, ou mandar mensagens para você no WhatsApp, seja lá onde for. Você pode começar a fazer pesquisas com essas pessoas, e aí você vai descobrindo quem é essa sua persona, e aí depois você vai melhorando, você vai direcionando melhor a sua comunicação. Então, uma alternativa para você não ter que descobrir quem é a sua persona logo do começo e correr o risco de travar todas as suas ideias, de travar o seu negócio, é você comunicar o problema que você resolve, que obviamente você construiu isso entendendo que existe essa dor no mercado, que alguém já te comentou isso, que alguma coisa já aconteceu para você ter essa percepção, e aí as pessoas vão se conectar com essa resolução desse problema, e aí você vai começar a entender quem são essas pessoas. Então essa é uma alternativa extremamente viável para não te travar no começo, nessa história de definição de persona, mas mesmo assim conseguir rodar o seu negócio, vender seus produtos, vender os seus serviços. Então, no resumo de tudo que falamos aqui nesse vídeo, persona é representação do seu cliente real. Obviamente é uma super vantagem saber quem é a persona, porque você vai saber como se comunicar melhor com ela, você vai saber como explicar melhor como você pode ajudá-la, né, de alguma forma, como seu serviço soluciona alguma coisa que ela precisa. Existe uma super armadilha que é você hipotetizar uma persona, você desenhar uma pessoa que não existe realmente. Isso pode levar o seu negócio, o seu produto para um caminho errado. E aí a gente falou um pouquinho sobre as formas de você encontrar, né, desenhar a sua persona, e também uma alternativa para que você possa agir sem necessariamente ter isso super bem desenhado. E caso você tenha gostado desse conteúdo, eu te convido a se inscrever nesse canal, porque toda semana eu vou começar a trazer novos conteúdos, sempre, né, nesse mundo mágico do marketing, branding, comportamento. Então eu sempre vou trazendo aqui essas reflexões, algumas dicas mais práticas, algumas conclusões, para que você possa desenvolver não só o seu negócio, mas também a sua inteligência de marketing e o seu pensamento. Então é isso, nos vemos na próxima semana. Um beijo, tchau, tchau!